Trabalhando uma lapa pra buscar o seu sustento, trouxe a luz em um momento de total escuridão, preparando passo a passo um clavieiro lampião. A punha! Atenção, galera, dia 11 de julho, vamos estar aí no festival Paraíso do Rock. Vamos embora. Eu falei com o seu Chico, ele fez um candeeiro, a luz de um carboeiro, disse: toca fogo nesse gota, vai ser lá no Paraíso do Rock. Vamos embora, só não pode queimar o sangue.